3, 2, 1, gravando. Rony será desfalque do Palmeiras no primeiro jogo da Copa do Brasil. O jogador teve uma pancada, né? Uma entorse ali no jogo do Atlético Paranaense e eu vou trazer detalhes para vocês. E vou falar também sobre um interesse do São Paulo em Léo Cittadini, que já foi do Santos e que está no Atlético Paranaense com pouco espaço. Dorival já trabalhou com ele. Será que existe possibilidade de negócio? Trago esses detalhes também para vocês. Mas antes, só se inscreve aí no canal, ativa as notificações, compartilha os vídeos. Todos os dias a gente traz muita notícia de mercado, muita notícia de bastidores do mundo da bola para vocês. Beleza? E não esquece também, porque aqui no canal tem Centauro também. Bota na tela aí o QR Code, Hernandez. Tô até me ajeitando aqui para falar direitinho. Hernandez é o cupom de desconto para vocês. Já tem muito desconto na nossa vitrine virtual. E aí, você utilizando o Hernandez, você ganha ainda mais desconto, 10% na compra dos seus produtos na nossa queridíssima Centauro. Corre lá e aproveita. Deixa eu falar agora então sobre essa notícia, né, que saiu hoje. Rony não treinou, Rony não se preparou. Não participou da preparação final do Palmeiras para o clássico Choque Rei, o primeiro da Copa do Brasil contra o São Paulo, primeiro no estádio do Morumbi. O Rony, no final de semana, no jogo contra o Atlético Paranaense, teve uma pancada ali no tornozelo, estava mancando, enfim, continuou na partida, né? Continuou logo depois da pancada, né? Continuou jogando e é claro que, assim, quando pelo menos eu vi a imagem, eu pensei, o Rony tá num sacrifício, hein? O Rony continuar é sacrifício. E claro, né? O Palmeiras tem toda ali a estrutura para fazer exames e o Rony acabou não trabalhando, né? Não fazendo a preparação para o clássico contra o São Paulo. Então o Rony dificilmente reúne condições, né? Aliás, conversei com uma pessoa do clube que me disse que, assim, ó, dificilmente joga, mas é o Rony, né? O Rony que naquela cirurgia do antebraço, que ele se recuperou rapidamente. Mas aí eu conversei com uma outra pessoa que me disse, olha, é bom falar dificilmente, que ele dificilmente joga, mas é realmente sem condições de atuar contra o São Paulo. Então o Rony é um desfalque, um tremendo desfalque para o Palmeiras, né? Deve jogar o Endrick. Aliás, o Endrick fez gol no último clássico contra o São Paulo no Morumbi. Endrick tem toda aquela história, né, de não ter sido aproveitado na base do São Paulo lá atrás, né, quando ele era muito, muito jovem, muito criança ainda, né? Aliás, jovem ele ainda é, né? Quando ele era criança, né, o São Paulo não aceitou dar emprego para o pai, por isso que ele acabou não ficando. Enfim, o Endrick tem uma história, querendo ou não, com o São Paulo, marcou o gol, deve ser o substituto do Rony jogando ali como 9, né? E é um senhor desfalque, sem dúvida nenhuma, assim como o São Paulo tem um senhor desfalque, que é o Caleri, né? Ou seja, eu quero que vocês comentem aqui no vídeo quem vai fazer, quem faz mais falta, Rony para o Palmeiras ou Caleri para o São Paulo? Deixem seus comentários aqui e eu quero agora aproveitar, já que a gente está falando desse super jogo aí, esse super choque rei aí da Copa do Brasil, quartas de final, eu quero dizer o seguinte: Léo Cittadini, saiu noticiário, né, que o Léo Cittadini poderia estar na mira do São Paulo. Conversei agora, antes de gravar esse vídeo, com um dirigente que me disse que não tem nada, que é zero a chance do São Paulo contratar o Léo Cittadini. Apesar do Dorival Júnior gostar, apesar do Dorival Júnior já ter trabalhado com ele, gosta muito do atleta. O atleta é um meia, né? Aquele meia meio campista, né? Assim, camisa 10, articulador. Mas o Léo Cittadini, me garantem no São Paulo que não há nada neste momento, zero, né? Não, nenhuma possibilidade de abrir conversas, negociações
para contratar o Léo Cittadini. O São Paulo, que busca um jogador com essas características, né? Com essa, quer um meia que chegue mais na área, um meia finalizador, um meia que possa pisar na área e ser um cara de gols, né? Então, assim, além de articular, um cara que chegue na área e seja goleador também. É esse tipo de camisa 10, esse tipo de meia que o São Paulo busca no mercado, mas não procede que seja Léo Cittadini, do Atlético Paranaense, beleza? Deixa seus comentários aqui, não esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações e olha, tamo junto!